olhar no curral também, olhar lá do meu pequeno lá. Eu gostei de ser lindo. As vacas estão soltas, viu? Soltas? Soltei elas no seco. Elas estão acostumando já, né? Vamos lá, fui lá. Fui lá. Vovó. Oi. Olha o café lá. Tô vendo. Lá em cima, pede não. Não, aqui embaixo. Tô vendo lá. Aqui nós temos as flores dessa fruta muito gostosa. Às vezes, quando o tempo colabora, chove bem, essas ameixas aqui ficam amarelas e doces. Então, esse aqui é um cachinho de flores dessas ameixas que, quando estiverem no ponto, com certeza os pássaros vão se alegrar muito. Os beija-flores já estão visitando, que eu vi ali. Eu conheço essa fruta aqui por ameixa, viu gente? Se alguém conhece por outro nome, deixa nos comentários aí para nos ajudar. Olá, meus amigos queridos. Estava aqui no pé de manga, vendo se eu achava uma manga madura. De repente, olha o que eu vi no meio do mato lá, ó. Esperta que só ela. Uma siriema. Procurando o quê? Deve estar procurando cobra, não sei. Olha lá, bem de boa. Tá vendo? Só que as árvores, o matinho tá fazendo com que a leitura fique completamente fora de foco. Tá pegando o matinho primeiro, o primeiro plano. Mas estão lá andando, olha lá. Vou deixar assim mesmo, vou gravar e deixar assim mesmo, tá bom? Para minha surpresa, ela vem subindo, gente. E para minha felicidade, ela vem subindo. Que coisa mais linda, ó. Ah, se ela encontrasse uma cobra agora, ia ser bom, não ia? Ela tá tão preocupada que ela não tá me vendo aqui, ó. Eu tô com uma roupa esverdeada, então é mais fácil ficar camuflado aqui debaixo do pé de manga. Ela não me viu ainda, gente. Tomara que não me veja. Thank you.
comendo alguma coisa lá. Eu não tô vendo a outra, só anda sempre em duas. Achou alguma coisa lá, tá comendo. Que linda, né? Que coisa mais graciosa, gente. E o sabiá laranjeira tá cantando que não para. O tempo todo cantando. Ah, tô vendo a outra. A outra tá subindo ali atrás. Tem três, gente. Chegou mais uma. Tem três. Que bom que eu tô com essa roupa aqui meia esverdeada que elas não estão me vendo. Tá subindo mais uma ali. Ali tem duas. Tá subindo outra. A outra tá esperta comigo, deve estar me vendo. Olha lá a outra, quer ver? Outra lá, olha a outra lá. Esperta comigo. Deve ter me visto. Aquela lá me viu, gente. As duas aqui não viu não, mas ela viu. Morar num sítio é isso aí, gente. Aquela lá foi mais espertona, ela me viu. Mas valeu. Valeu o tempo que eu estou gravando elas. Foi muito bom estar aqui nesse momento. Por isso que é bom andar sempre com uma câmera, porque a gente pega essas bênçãos assim, ó. Olha lá. Pegou alguma coisa no bico lá, tá vendo? Que coisa mais linda, que quadro mais bonito. Muito bom, fiquei muito feliz por essa gravação. Esse pequeno pássaro que eu estou gravando aqui agora, eu não conheço ele. Aliás, eu vou ter que aprender muito. Esse aqui é o filhote, gente. Minha filha falou que tá sempre aqui com o pai e com a mãe. Esse é o filhotão. Ou a filhotona, não sei. Bem à vontade no fundo do quintal, que beleza. Estão se alimentando ali, do que eu não sei, mas está ali comendo.
belezinha, né? Hoje meu dia foi uma benção, foi ganho. Olha só que coisa mais linda. A outra ali eu vou mostrar pra vocês, ó. Até você também. Tá se limpando, dando maior trato no, nas penas. Olha que belezinha, ó. Olha que belezinha. Que vale a pena, vale. Tão de pertinho assim, eu nunca imaginei, gente. Muito educadinha aqui por meus filhos, ou melhor, por minha filha. E os meus netos aí, ó, acostumou. Eu tô aqui, ela tá me vendo agora tranquilo, não tá mais querendo correr, ó. Que belezinha. Se limpando aí de boa. Vou encostar a mão um pouquinho, ver se ela deixa eu ir. Que belezinha, gente. Tô admirado, viu? Eu não sei se esse daqui é o filhote ou se não, porque ali para baixo tem mais uma. Gente, eu estou mais ou menos 4 metros agora dela. Deixou eu chegar bem perto, estou até conversando. Ela está vendo que eu não vou fazer mal, né?
Aí deixa. Que beleza, meu Deus. Que coisa boa. Olha o tamanho do bico disso. Tá lendo lá atrás a madeira. Pera, deixa eu voltar aqui. Agora que ela resolveu sair, olha que beleza, ó. Mas valeu a pena, viu? Foi muito bom.